you ever think about it? How people fall in love. It's not the way that they look. That's from movies and books. It's a feeling that creeps inside. It ain't the fancy kind. It's just built over time. Holds a spirit together when it tears. It's what I got inside. It's what I'll live and I'll try to give you all of my life. Honey, I love you like the real thing. With your wrinkles and your scars, you don't have to hide. Tell me something about your heart. In the places on your back leg, you say need surgery. I'll kiss and say it's beautiful until you start to believe. Have you ever stopped to notice how two hearts become one? They can see what they feel, hear what they need. It's something that just can't be explained. It ain't the fancy kind. It just builds over time, holds the spirit together. What I got inside, it's what I'll live and I'll try to give you all of my life. I love you like the real thing, with your wrinkles and your scars. You don't have to hide them. Tell me something about you. Places on your back, you say need surgery. I'll kiss and say it's beautiful till you start to believe. Honey, I love you like a fortune and faith. I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like war. Coming back to your heart now. Is this one in mine anymore? Dressed like an angel in white underwear. Can you be like a drone straight from a song that I've known all along? Can you take the island, just pulling apart the way?
some pillar guide on this road that you wander, burning like some bottle rocket. Let me fight through under. É, hoje é um dia muito especial, Diego, e que bom que o Vinícius está junto. É bem simples a minha palavra. O Pai criou vocês com um princípio e valores, e eu vou fazer o contrário. Eu vou pedir para você, a melhor maneira de honrar o Pai é você honrar a família que você está assumindo agora. Quando você cuidar da Laine, quando você honrar ela e a família dela, você estará honrando a mim e a sua mãe, dentro do princípio e valor que você foi criado. Dentro de ensinamentos, de princípios, valores, de caráter, de honestidade e, acima de tudo, de respeito ao próximo e respeito às famílias. Que Deus te abençoe nesse dia especial e que você possa levar isso com você. Nós chegamos até esse momento aqui baseado em princípios e valores, e daqui para frente não será diferente. Se você quiser ser honrado, seja honrado honrando as pessoas. Deus sempre honra os que me honram. E uma maneira de honrar a Deus é honrando os princípios e valores que Ele nos deixou, que Ele nos ensinou. Essa é a minha palavra para você e serve para o Vinícius, que vai aí na sua caminhada também. E o seu dia vai chegar. A gente vai tirar foto junto e vai estar aqui nesse momento junto também, com a bênção de Deus, mas com os mesmos princípios. É o que eu tenho para você hoje. Amém. Então, um abraço. Obrigado. Deus abençoe. Amém. Take me somewhere to warmer weather, to something better than here I am. Cause the days get longer, the nights grow colder, and lonely shoulder when you're not around. Tell me, do you want me right now? I don't wanna wait to find out. I need you to love me light out tonight. Will you love me till the sun goes down? Will you love me till the stars burn out? And tell me, do you see a future filled with me? Cause I do.
Sofre, e tudo crê, e tudo espera, e tudo suporta, fazendo materializar aqui um matrimônio que é digno de toda honra. E como juiz de paz, aqui estou, atrelado pela nossa Constituição Brasileira, o artigo 94, inciso 2, para oficializar esse evento de grande credibilidade, onde todas as exigências do novo Código Civil Brasileiro, processo civil brasileiro, foram assim atendidos, sem nenhuma assim deturpação dos valores. O artigo 1525, 1527, o artigo 1532, assim respeitados nas suas formalidades. E com muito privilégio, também como pastor, não só como juiz de paz, mas como pastor dessa princesa, que Deus te abençoou, Diego, grandemente, e desse príncipe, Roselaine, que Deus te abençoou, com certeza, você é digna da vida e o tempo de um homem bom, como ele também é digno de ter a vida e o tempo de uma mulher virtuosa. Eu tenho certeza que, sem sombras de dúvida, já deu certo no nome de Jesus. Porque tudo começa aqui no altar. Então eu vou poupar dessas formalidades, da vontade de adentrar pela história que eu conheço, dessa princesa, e durante o período que congregou comigo, foi um referencial positivo, uma força motora na nossa congregação, diante de toda a membrazia, sempre brilhou, sobressaiu, e hoje poder ver em tela esse momento tão lindo, me alegrando com seus pais, irmã Irene, irmão Elzio, por essa dádiva de Deus num momento tão difícil que todos nós atravessamos, estamos atravessando essa pandemia, mas até aqui o Senhor nos ajudou. Todos nós estamos aqui para vivenciarmos boas novas sobre a vida desse casal. Então eu quero que na autoridade também, como pastor, como líder espiritual e como juiz de paz, pedir a todos vocês que estendessem as mãos, as vossas mãos aqui para o altar, liberando os votos de sucesso, de felicidade. Nós teremos aqui um momento religioso com o pai do Diego, pastor querido, vai estar ministrando com muito brilho, com muita unção, consagrando as alianças e abençoando as alianças. Mas nesse momento eu quero que vocês vão externar também, através desse gesto de fé, sucesso sobre a vida desse casal, Roselaine, sobre a vida do dia. Senhor, nós queremos te agradecer, ó Deus, por esse momento tão lindo. Te louvamos pela tua bondade, pela tua misericórdia, pela imensidão do teu amor para conosco. E esse privilégio de poder vivenciar mais um momento histórico, inesquecível, como esse na vida do Diego e na vida também da Roselaine. São dignos
de vivenciar isso. São merecedores dessas dádivas, dessas fontes de favor dominante. E sobre a vida deles, aqui também quero profetizar o melhor dessa terra. E como juiz de paz, neste momento, quero também declarar casados para sempre, marido e mulher. E nada, absolutamente nada, venha separar. Uma só carne agora, em Cristo Jesus, o nosso Salvador. Isso. Compartilhando deste momento tão importante da vida desse casal, de nossas famílias. Vocês são muito importantes para eles. E por esta razão, vocês estão aqui. Antes de eu dar início, eu gostaria que o Diego e a Laine virassem só um pouquinho, eu sei que está difícil aí, e desse uma pequena olhadinha, porque eu vou ser breve, mas olha quantas pessoas importantes. Tinha mais gente. Essas pessoas oraram por vocês. Essas pessoas acompanharam a vida de vocês. Essas pessoas contribuíram para este momento. Eles são especiais demais. É bem provável que tenha outras pessoas que vocês gostariam que estivesse aqui, mas essas foram selecionadas para este momento. E foi falado sobre o amor, nós estamos reunidos nessa tarde maravilhosa e bonita para celebrar o amor. Um dia isso era apenas uma hipótese, né? Depois começou a ser um sonho, mas um sonho sem Deus é só um sonho. Mas um sonho com Deus hoje é realidade. Ontem ainda era sonho. Hoje de manhã ainda era sonho. Há meia hora atrás era sonho. Mas agora ele é real. Ele é palpável. A gente pode sentir. Estamos aqui. Talvez nos seus maiores sonhos você não imaginou esse momento. Que seria dessa forma. Que bom. Quem espera em Deus, alcança. Quem espera no Senhor, Ele abençoa. O seu momento chegou. A hora de vocês chegou. Amém? Eu escolhi João capítulo 2. No seu versículo, no capítulo 2, do verso 1 ao 11, bem conhecido de todos. 3 dias depois, houve um casamento em Caná da Galiléia. Estava ali a mãe de Jesus. Foi também convidado Jesus e seus discípulos para o casamento. E tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm vinho. Respondeu-lhe Jesus: mulher, que tenho contigo, ainda não é chegada a minha hora. Disse-lhe então a sua mãe ao servente: fazei tudo o que ele vos disser. Ora, estava ali posta 6 talhas de pedras para a purificação dos judeus. Em cada uma cabia 2 ou 3 metretas. Ordenou Jesus: enchei de água essas talhas, e encheram-as até em cima. Então lhe disse: tirai agora e levai ao mestre-sala. Quando o mestre-sala provou a água, que havia sido transformada em vinho, e não sabendo de onde viera, se bem que sabiam os serventes que tinham tirado a água, chamou o mestre-sala o noivo e disse-lhe: todo homem põe primeiro o vinho bom, e quando já tem bebido bem, então o inferior. Mas tu guardaste até agora o bom vinho. Assim Jesus iniciou os seus sinais em Caná da Galiléia, manifestou a sua glória e os seus discípulos creram nele. Queridos, antes de eu deixar aqui uma mensagem para vocês, quando lemos Gênesis, eu tenho uma informação maravilhosa. Que Deus vai criando e vendo que tudo era bom. Mas quando Ele fez o homem, Ele disse: e viu Deus que era muito bom. Dá para olhar, Roselane? Isso é muito bom. Só que esse muito bom ficou dando nome aos animais lá no campo e não achou ninguém para ele. E é por isso que ela se acha. Porque olhando na criação de Deus, não se achou nenhuma para que pudesse auxiliá-la de igual. Não achou entre a criação de Deus. Então Deus fez o homem cair num profundo sono. E lá nós entendemos o processo. E fez a mulher. Né? Então aqui eu já deixo uma mensagem antes de eu entrar na mensagem propriamente. É muito bom. Mas não é bom sozinho. Aí nós vamos encontrar ela dizendo: não é bom que ele esteja só. É muito bom, mas não é bom ficar sozinho. Mas eu estou olhando na criação e não tenho ninguém bom para que esse bom. Não achava ninguém.
E é engraçado que Deus poderia ter mandado o homem para o campo trabalhar, fazer um milhão de coisas. O que Deus fez? Ele colocou o homem no sono. E aqui eu já deixo uma mensagem para vocês. Deus é um Deus bondoso, Ele está presente nessa tarde. E Ele não nos coloca em situações e circunstâncias para nos abençoar, não mais do que nós dependermos dEle. Ele viu o que o homem precisava, não tinha, e o que precisa é Deus fazer. E o que quando Deus vai fazer, Ele nos dá um descanso. Isso você já leva para a sua vida. Todas as vezes que faltar algo, dorme. Descansa, permita Deus dar para você um sono, porque há muitas famílias agitadas e não conseguem resolver as suas situações, as suas pendências, porque não descansa em Deus. Mas como o homem descansou, aí lá veio a solução, bonita, maravilhosa, a sua auxiliadora. Amém? Só que aconteceu uma fatalidade, aquilo que era bom, que não podia ficar sozinho, juntos agora, cometeram uma grande falha. E quando eles falharam, eles tinham ali tudo para viver a plenitude de Deus. Mas, na vendo o homem pecado, ele perde esse benefício de Deus. E aí as famílias agora vivem grandes dificuldades por consequência também deste pecado. Ah, mas está tudo acabado agora? Não. Nessa tarde eu li esse texto para vocês. Eu procurei sim palavras para falar sobre o amor. Eu pesquisei 1 milhão de frases. Tem uma que eu vi recentemente, mas eu prefiro ficar com o texto bíblico que já foi mencionado. Mas tem uma que diz, um alemão, ele é um filósofo, e ele escreveu uma frase sobre o amor. Se tiver amor, ele vai suprir muitas faltas. Se não tiver amor, ainda que não falte nada, não vai ser suficiente. Mas tem uma outra que diz, se amar, Santo Agostinho, ele disse, amar não é olhar um para o outro, mas é olhar os dois na mesma direção. Mas eu vou mais além ainda, amar é dar a vida. E quando não havia possibilidade do homem e de a mulher viver a plenitude de Deus na família por conta do pecado, Deus enviou o seu Filho Jesus Cristo. E por esta razão que eu leio esse texto nessa tarde, Jesus estava em Caná da Galileia num casamento. Foi Jesus convidado. Jesus não foi convidado para fazer milagre porque ele não tinha feito um. Então, o nosso relacionamento com Jesus não está baseado no que ele faz, mas naquilo que ele é. Ele estava lá porque ele era Jesus, ele era bem-vindo, mas não foi convidado para fazer milagre. Mas ele está presente. Essa família, onde família se espelha em nós. Quando alguém passar por dificuldade, amém? Glória seja dada a Deus. Então nós vamos agora pedir a entrada das alianças. Deus, dobrei os meus joelhos. Eu estou aqui com as duas alianças e esse metal valioso, ele só vai ter importância se houver o comprometimento realizado aqui nessa tarde e proposto por vocês. Na sua essência, né, as alianças, elas são documentadas, protocolados, documentos. Algumas alianças bíblicas, elas foram marcadas com sangue, no caso de Jesus, da nova aliança. E esta aliança aqui, ela é importante para vocês se lembrarem que vocês fizeram um acordo nesse dia. E esse acordo não termina senão até aquele dia em que, porventura, se Jesus não voltar antes, a morte o separe. Mas esse compromisso hoje é para sempre. E todas as vezes que você olhar para essa aliança, você lembra, eu tenho um compromisso, eu fiz uma aliança. Oremos. Querido Deus e Pai, no nome de Jesus, o Senhor que faz milagre, o Senhor que opera todas as coisas, o Senhor que providenciou esse dia, o Senhor que estendeu as suas mãos para que acontecesse todas essas coisas. Pai, esse momento lindo e maravilhoso em que esse casal se propõe viver agora para sempre, Senhor, juntos, enquanto viverem, Senhor, com fidelidade, com retidão dentro dos princípios e valores, Senhor, bíblico. Pai, é no nome de Jesus que nós consagramos essa aliança.
que ela seja, Senhor, motivo de alegria, que ela seja motivo de felicidade, mas que ela seja motivo também, Senhor, nas horas mais difíceis que eles possam passar, eles se lembrem que diante do Senhor fizeram um pacto e um acordo. Por isso nós oramos e consagramos em nome de Jesus. Amém. Em nome de Jesus que nós consagramos essa aliança, que ela seja... Tô meio nervoso aqui, hein? Tô gaguejando, vocês não ligam. Antes de eu ler meus votos, eu queria falar que a minha noiva e agora esposa está maravilhosa, está linda demais. E eu também estou todo Nicolas Cagezinho. Ai, que gato. Meus votos. Para mim foi muito fácil escrever meus votos, pois você tem tantas virtudes e qualidades que é um privilégio escrever sobre você. Tão meiga, carinhosa, paciente, humilde, segura, dedicada, trabalhadora, temos provas aqui, e com certeza uma excelente profissional, principalmente na área financeira, me policiando de para não torrar o cartão de crédito com cinema, energético e tênis caro. Como já disse, você tem tantas qualidades que não cabe nesse pedaço de papel. Todas essas qualidades que citei são importantes e definem muito bem o seu caráter, mas tem algumas características que me chamaram muito a atenção, que é o brilho do Espírito Santo sobre a sua vida. Sua dedicação, esforço e comprometimento para fazer a obra de Deus. Tenho certeza que escolhi a pessoa certa e compartilho dos mesmos valores e princípios que eu. Literalmente, tudo que eu pedi em minhas orações. Eu sempre soube que quando chegasse a hora, meu coração pulsaria mais forte e mais rápido. E foi exatamente assim que aconteceu quando você apareceu na minha vida. Você chegou de mansinho na Peniel. Lembro quando te vi pela primeira vez. Não quis me aproximar por não saber se você ficaria na igreja. Mas não bastou 3 cultos de jovens para você me mandar mensagem no WhatsApp. Era somente para falar que eu não apareci na selfie, mas eu já tinha percebido de cara suas segundas intenções. E que bom, porque através disso nos conhecemos e você me conquistou com esse jeitinho meiga de ser. Agradeço a Deus todos os dias por ter colocado você em meu caminho. Você é simplesmente a melhor pessoa do mundo. Está sempre ao meu lado, me encoraja a correr atrás dos meus sonhos e vibra com a realização deles. A minha felicidade é inegável quando estou do seu lado. Você é dona do sorriso mais lindo do mundo, principalmente agora com essas facetas de porcelana feitas pelo Thiago. Quando eu estava fazendo os meus votos, eu também me deparei com um poema muito bonito que eu gostei do Vinícius de Moraes, que é: eu sei e você sabe, já que a vida quis assim, que nada nesse mundo levará você de mim. Eu sei e você sabe que a distância não existe, que todo grande amor só é bem quando for triste. Por isso, meu amor, não tenha medo de sofrer, e todos os caminhos me encaminham para você. Assim como o oceano só é belo com o luar, assim como a canção só tem razão se cantar, assim como a nuvem só acontece se chover, assim como o poeta só é grande se sofrer. Assim como viver, sem ter amor não é viver. Não há você sem mim, eu não existo sem você. Como sempre digo em nossas orações, hoje celebramos o amor, a alegria e a união de estarmos juntos. Porém, o mais importante é que nesse dia 11 de dezembro, vamos selar mais um propósito de Deus em nossas vidas. Pois acredito que juntos nós conseguimos somar na vida um do outro, em todas as áreas. Obrigado por tudo e por tanto. Te amo demais, meu amorzinho. Hoje celebramos o amor, a alegria e a união de estarmos juntos. Porém, o mais importante é que nesse dia 11 de dezembro... Amorzinho, meu coração está transbordando de alegria. Chegou o nosso grande dia em que nos tornaremos um só diante de Deus. Nós oramos tanto por esse momento, o quanto sonhamos com esse dia. Não foi fácil, mas sabíamos que juntos e com Deus na frente iríamos conseguir. E aqui estamos nós. Sou eternamente grata a Deus por nos permitir viver esse sonho, por tudo que Ele fez para que pudéssemos estar aqui. Sou grata a você, meu amor, por sonhar junto comigo e compartilhar cada momento ao meu lado. Escrevendo os meus votos, começo a me lembrar da nossa história. Antes de te conhecer, eu orava a Deus para que colocasse alguém especial na minha vida. Alguém que pudesse vivenciar comigo experiências com Deus, que fosse meu amigo, meu confidente, meu apoiador e que me tratasse como uma princesa. Eu sonhava com esse momento antes mesmo de te conhecer. Me lembro várias vezes deitada na minha cama, falando com Deus sobre essa pessoa, sobre o meu sonho de entrar vestida de noiva
ao som de um violino tocando a música I Told Some Years. E olha só, hoje é real aquele sonho meu. E fico feliz por ser você, por ter te encontrado. Deus nos uniu. E você sempre será a minha melhor escolha. Valeu a pena esperar por você, meu amor. Não posso deixar de citar quando Deus falou conosco através das vidas dos pastores da nossa igreja. Me lembro bem quando chegou uma palavra para mim de que tinha uma coroa na minha cabeça escrito felicidade. E me lembro muito bem quando entregaram uma palavra para você de que Deus estaria te dando uma família. E hoje se resume a isso. Felicidade, pois estamos iniciando a nossa família. Me lembro das nossas primeiras conversas, dos primeiros olhares, do nosso primeiro encontro. Assistimos o filme Rei Leão e depois, com o tempo, descobri que você nem gostava desse tipo de filme. Me lembro do nosso primeiro beijo. Lembro do seu pedido de namoro, que foi uma surpresa linda. Da nossa primeira conquista, que é o nosso apartamento. Do pedido de noivado mais lindo de todos e que eu amei. E hoje estamos aqui, você é meu presentinho de Deus. Você cuida tão bem de mim. Eu amo seu sorriso, amo seu jeito alegre de ser. Eu amo quando olha nos meus olhos e me faz me sentir tão segura. Eu amo quando me faz rir das suas palhaçadas. Eu amo quando você me leva e me busca de todos os lugares. Eu amo seu jeito compromissado com as coisas de Deus. Eu amo seu carinho e seu zelo comigo. Eu amo amar você. São vários motivos que me chamam a atenção em você que eu escolhi construir um futuro e passar o resto da minha vida ao seu lado. Você tem um coração enorme, que se doa pelo próximo. Você é honesto, íntegro, cuidadoso, um ótimo filho. Eu tenho certeza que você vai ser um ótimo pai. Você procura sempre tentar entender os meus dias bons e ruins. Estou muito animada para conhecê-la ainda mais. Feliz em ser sua esposa, sua apoiadora, sua intercessora. É você que eu desejarei todos os dias da minha vida. Prometo estar ao seu lado em todos os momentos, sejam eles alegres ou difíceis. Prometo cuidar e zelar de você. Prometo orar e interceder por você e pela nossa família. Prometo fazer as massagens nas costas que você tanto gosta. E sempre será Deus, você e eu. Te amo. Irmãos, estenda suas mãos aqui para frente. A gente vai dar continuidade aqui para não demorar muito. Eu fico feliz do que Deus, a hora que o Diego, que Deus tem feito. Entrou ali, saiu até uma lágrima, viu, Diego? De ver a Lani também, o sonho de vocês se realizando, né? Deus é fiel. A gente vê todas as lutas, tudo que passou. E hoje aqui o projeto de Deus está se concretizando na vida de vocês, né? Vamos estender suas mãos aqui, vamos orar. Pai, nós te louvamos pela tua fidelidade. Reconhecemos o teu senhorio sobre as nossas vidas, sobre a vida da Lani e do Diego. Obrigado, Senhor, por este momento tão especial na vida deles. Nós também nos alegramos do aquilo que o Senhor tem feito e que o Senhor vai fazer. Deus, em nome de Jesus, eles leram aqui os votos. E eu tenho certeza que o Senhor vai acrescentar mais e mais do Senhor na vida deles. Cobre eles com teu sangue. Meu Deus, que eles possam caminhar nos teus caminhos. Deus, que eles possam permanecer verdadeiramente diante da tua presença e saber o que o Senhor tem feito. Que os projetos do Senhor, ó Pai, venham a se realizar sobre a vida deles, ó Pai. Cobre eles com teu sangue. E nós te louvamos por esta tarde tão maravilhosa que o Senhor preparou para eles, ó Pai. É que oramos e te agradecemos, ó Deus, em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê paz. E como diz o pastor do Lucas, e esse momento é maravilhoso. É a hora que eu quero declarar e eu posso nesse momento declarar. Que Deus os abençoe e como celebrante, eu os declaro casados para sempre. E o que Deus uniu, não separe o homem. Agora é só uma só carne. E agora é aquele momento, Diego. Mas ele tem que ser diferente, porque a Lene caprichou. Eu ia falar que ela estava bonita, mas eu não queria te exorar o Diego. Está muito linda. Eu acho que é a mais linda que eu já vi. Depois da minha, é lógico, né? O Diego vai dar um beijo e a gente vai aplaudir.
Vocês podem me ajudar? Mas só se o Diego caprichar. Senão não vai ganhar os aplausos, não. Pode beijar a noiva. Três!